Você é um abençoador. Eu queria que você abrisse aí a sua Bíblia no livro de Marcos, no capítulo 16. E aí eu vou pedir que você não ande, não converse. Se você não veio para participar do culto, você pode sair, não tem problema nenhum, a porta está aberta. Aqui não é lugar de conversar. Pelo menos com o irmão, aqui é lugar de você conversar com Deus, amém? Aqui não é lugar para você estar no celular. Aqui é para você estar ligado no céu. Então, não seja mal educado, porque se eu pegar alguém atendendo telefone na hora da ministração, aí eu vou ter que te chamar a atenção. E eu aprendi que educação é algo que a gente aprende em casa, amém? E eu não estou aqui para te ensinar bons modos, você já aprendeu em casa. Amém? E queridos, deixa eu dizer uma coisa, eu estou mansinho, mansinho hoje. Estou tão tranquilo, tão feliz porque estou com vocês, esse povo lindo. Tem gente que está sorrindo, tem gente que está com cara de maracujá, mas já já o Espírito Santo vai mudar. Mas esse é o melhor lugar da terra. Sabe por quê? Porque é o lugar da presença do Senhor. E sabe por que é o lugar da presença do Senhor? Porque você está com teu irmão. E quando teu irmão invoca o nome do Senhor Jesus e você também, sabe o que que acontece? A presença do Senhor se manifesta. Tinha uma musiquinha que a gente cantava antes que dizia assim: quando eu cheguei aqui, meu Senhor já está. Vocês sabem? Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava no meio da igreja, ele passeava. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. Uou! Que maravilha! Esse povo é do Pentecostes. Meu Deus! Então hoje o fogo vai cair aqui nesse lugar. Eita glória! Marcos capítulo 16, versículo 17. Amém? Estes sinais hão de acompanhar aqueles que creem. Tem alguém que crê aqui? Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão em serpentes, e se alguma coisa mortífera beberem, não lhes fará mal algum. Se impuserem as mãos sobre os enfermos, eles ficarão curados. Amém? Feche seus olhos e diga: Espírito Santo, vem com a tua palavra, abençoa o meu coração, que o bispo diminua, mas que Jesus, o Senhor, seja exaltado. Cresça na minha vida, em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Nós estamos numa semana de crescimento e nós estamos crescendo a cada dia. Você sabe qual é a beleza do Espírito Santo? É que o Espírito Santo, ele não é limitado nem por mim, nem por você. Não há limites para a ação do Espírito. É interessante que a cada dia ele vai nos ensinando algo novo, ele vai nos revelando algo novo e ele vai nos enchendo dele mesmo. Por isso que eu estou aqui nessa noite, é por isso que você está aqui nessa noite, é porque ele quer te fazer crescer. Olha para a pessoa linda que está do teu lado e diz para ela: o Espírito Santo quer te fazer crescer. E olha que coisa interessante. Em Marcos capítulo 16, e aqui palavras de Jesus Cristo, nós encontramos Jesus falando sobre duas coisas interessantes. Ele começa o versículo 17 dizendo assim: estes sinais. A palavra sinal no grego é a palavra simeon. E você sabe o que quer dizer essa palavra? Quer dizer marca, símbolo. Sinal é aquilo pelo qual a pessoa é distinto dos outros, é conhecido. Sinal é aquilo que lhe destaca no meio da multidão, é aquilo que lhe diferencia no meio da multidão. É interessante que Jesus, aonde chegava,
as pessoas, mesmo nunca tendo o visto, acabavam descobrindo que ele era o Messias. Ele era o Cristo. Ele era Jesus. Por quê? Porque a vida de Jesus foi uma vida marcada por quê? Sinais. As multidões iam ao encontro dele, porque havia nele algo diferente. Diga para a pessoa que está do teu lado, as multidões iam ao encontro de Jesus, porque havia algo nele diferente. Ei, deixa eu dizer uma coisa, você sabe o que a palavra de Deus diz? Que o Espírito de Jesus Cristo hoje está sobre a minha vida e está sobre a tua vida também. Isso quer dizer que, no mínimo, você tem que fazer os mesmos sinais que ele faz. Eu acho que você não me ouviu. Ou provavelmente você está dormindo. Ou está viajando na maionese. Mas deixa eu dizer uma coisa. Se o Espírito de Jesus Cristo está sobre você, você tem que, no mínimo, viver os mesmos sinais que ele viveu. Sacode teu irmão e diz para ele: querido, eu quero que hoje você aprenda a viver o reino de Deus aqui na terra, e não só esperar o céu. Por quê? Porque a Bíblia diz que o reino de Deus, ele não está no céu. Ele diz que o reino de Deus está onde? Está em vós. Ei, olha para a pessoa linda que está do teu lado, vê se você consegue ver. Está vendo? Você está vendo? Mas a Bíblia diz que o reino de Deus está dentro de você. Está dentro dessa pessoa linda aí, ó. E é por isso que Jesus diz assim, ó: estes sinais acompanharão, seguirão aqueles que creem. Eita, agora a gente chegou no ponto neurálgico. Sinal acompanha, mas acompanha quem? Acompanha quem? Acompanha quem? Pergunta para o teu irmão, você está aqui por quê? Aí tem gente que diz: eu estou aqui para ver. Não, você está no lugar errado. Você tem que estar aqui para crer. A Bíblia diz que sinal acompanha quem vive pela fé. Pisteuo no grego, quer dizer pensar que aquilo é a realidade absoluta da tua vida, é estar persuadido de, é confiar em. Diga para a pessoa que está do teu lado: você já foi persuadido por Jesus Cristo de que você não nasceu para viver uma vida natural? Ei, posso parecer um doidão aqui nessa noite, mas deixa eu dizer uma coisa: eu não sou normal. Eu não sou natural. Ei, a Bíblia é tão real em relação a isso, que ela diz que eu não sou cidadão da terra. Eu sou um alienígena da terra. Eu sou um cidadão dos céus. Eu vivo numa atmosfera diferente. Eu vivo na atmosfera do sobrenatural. Sabe por quê? Porque em mim há o mesmo Espírito que houve em Jesus Cristo. É por isso que a palavra de Deus diz aqui, ó, esses sinais, isso vai te marcar. Meu irmão, eu creio numa geração e numa igreja que as pessoas vão ficar doidas. Porque eles vão dizer: meu Deus, é interessante, quando fulano chega aqui no trabalho, parece que a atmosfera muda. Está aquele peso, está tudo carregado, é demônio em tudo que é lá, daqui a pouco a paz chega, o governo do Espírito Santo chega. Rapaz, eu não sei o que acontece, mas todas as vezes que fulano entra aqui em casa, está todo mundo doente, mas quando ele entra, a doença vai embora, fica todo mundo curado. Gente, eu não sei o que acontece, mas a gente está vivendo uma tragédia, mas quando fulano chega,
O ambiente muda, a história muda. Aí você vai dizer, você sabe o que é isso? É a marca que Cristo deixou em mim. É o sinal que me acompanha. É o milagre que me acompanha. Porque eu sou portador dos milagres. Eu sou portador do sobrenatural. Eu atraio os céus comigo. Aonde eu vou, o céu também vai. E olha que coisa interessante. A Bíblia mostra que fé e sinais são duas coisas que se completam. Diga para a pessoa que está do teu lado. Fé e sinais são duas coisas que se completam. São realidades que se completam. João capítulo 11, versículo 40. Jesus estava, humanamente falando, num dos momentos mais críticos em relação a milagres no seu ministério. Jesus já tinha curado cego, Jesus já tinha levantado, curado leproso, colocado aleijado para andar, expulsado demônios, mas agora o desafio era outro. Qual era o desafio de João capítulo 11? Havia um homem por nome Lázaro, e Lázaro estava o quê? Estava morto. Quando Jesus chega numa atmosfera de incredulidade, porque note, quando Jesus chega naquele lugar, a Bíblia diz que Marta e Maria vão ao encontro dele, mas não vão com o coração cheio de fé. Eles vão com o coração incrédulo. E Jesus diz, cadê? Cadê Lázaro? Ela disse, Lázaro morreu, o senhor chegou tarde. Demorou. O teu relógio atrasou, a gente mandou o recado, o senhor passou 3 dias para vir. Se o senhor está atrasado 3 dias, deixa eu só te dar um recado. Deus nunca atrasa. Ele sempre chega no tempo certo. O teu relógio gira na direção do Cronos. O relógio de Deus na direção do Kairos. E sabe o que é Kairos? É tempo perfeito de Deus. Tempo perfeito de Deus. Deus está se movendo em teu favor, em tua direção, mas ele tem o tempo dele. Não adianta você ficar bicudo, chateado, ele nunca vai chegar antes. Ele vai fazer o milagre, mas no tempo dele. E a Bíblia diz que Jesus disse, não tem problema, eu não cheguei atrasado, eu vou ressuscitá-lo. O que está acontecendo é para que a minha glória se manifeste. E olha que coisa interessante, a Bíblia diz que Marta, incrédula, diz, olha Jesus, eu sei, no último dia, na ressurreição dos mortos, no arrebatamento da igreja, eu sei que meu irmão vai ressuscitar. Jesus olhou para ela e disse, você não está entendendo nada, Marta. Você sabe qual o problema de nós como igreja? Que muitas vezes nós não entendemos nada, de nada, nada de nada. Jesus olhou para ela e disse, Marta, você não está entendendo, o que eu estou dizendo para você é, que se você crer, você verá a glória de Deus. Ei, olha para a pessoa que está do teu lado e diz para ela, você precisa entender isso, se você crer, você vai ver a glória de Deus, aleluia. Você sabe o que Jesus estava ensinando aqui em Marcos capítulo 16? Porque note, Marcos 16 já é o último capítulo de quê? Do Evangelho de Marcos. Jesus estava prestes ao quê? A ir assunto aos céus. Jesus ia deixar os seus discípulos, mas ele não ia deixar só, ele ia enviar o Consolador, mas Jesus ele estava dizendo, olha, o meu tempo de ensinamento aqui, tete a tete com vocês, acabou. Agora chegou o momento que, depois que você é discipulado, você tem que fazer o que em relação ao que você recebeu? Põe em prática. Ei, diz para a pessoa que está do teu lado, depois que você aprende o ensinamento, para que esse ensinamento funcione, você precisa colocar em prática. Jesus estava aqui preparando-se para subir aos céus, e ele estava nos ensinando um segredo tremendo para viver a vida do reino aqui na terra. Ele mostrou que o desejo dele é que nós vivêssemos sobre o governo da fé.
Você sabe o que Deus está levantando? Uma geração que vai viver sob um governo totalmente diferente. Nós iremos viver debaixo do governo da fé. Sinais não vai ser algo que vai nos deixar estupefados. Sinais vão ser algo natural para nós. Por quê? Porque nós os viveremos todos os dias. É interessante que aqui no livro de Marcos, no capítulo 16, a palavra de Deus diz assim, versículo 20. E eles, tendo partido, pregaram em toda parte, vírgula. E o que é que diz na tua Bíblia aí? Ah, vocês não estão querendo ler a Bíblia. Vamos lá, olha para a sua Bíblia aí. E eles, tendo partido, pregaram em toda parte, vírgula. E o que que acontecia? Não. É isso mesmo que tem na tua Bíblia? Cooperando quem? Cooperando quem? Deus estava fazendo o quê? Cooperando, confirmando, consolidando. Mas como é que o Senhor cooperava? Hã? Confirmando a... Diga para a pessoa que está do teu lado. Deus confirmava a palavra. Mas confirmava como? Como é que a palavra é confirmada? Olha para mim. A palavra é confirmada com muita teologia. A palavra é confirmada com muita sapiência. Como é que a palavra é confirmada? Com sinais. Aquilo que os discípulos ministravam com a boca, Deus trazia à existência através dos sinais. Deus trazia à existência através dos sinais. Ei, olha para a pessoa linda que está do teu lado e diz para ela, querido, aquilo que você declarar, e estiver na palavra de Deus, vai se tornar uma realidade, porque Deus vai cooperar com você através dos sinais. Sabe, eu não entendo uma igreja que não tem paixão pela presença, e quando desfruta da presença, não reconhece a presença manifesta de Deus através dos sinais. Porque onde Deus está, pastor Jefferson, alguma coisa tem que acontecer. Aonde o Espírito do Senhor está, alguma coisa acontece. Você já notou que aonde Jesus chegava, alguma coisa sobrenatural acontecia? É interessante. Pega os evangelhos, começa a ler os evangelhos. É interessante quando você começa a ler o que que acontecia em relação à igreja de Atos. A igreja de Atos, aonde os apóstolos chegavam, alguma coisa sobrenatural acontecia. Sabe por quê? Porque o Espírito do Senhor estava com eles. Interessante. Mas por que isso? Porque a palavra de Deus diz que havia fé. O que é fé? Abra sua Bíblia aí em Hebreus capítulo 11. Você vai ler comigo, querido. Você vai acompanhar. Eu quero que você agora use a tua Bíblia. Se você não usa a Bíblia, você não vai crescer. A Bíblia é a tua arma, é teu manual, é o que te faz crescer. Hebreus 11, versículo 1, diz assim: ora, a fé é o quê? Diz para a pessoa que está do teu lado: a fé é a certeza. Pergunta ao teu irmão, você tem certeza de que o Espírito Santo de Deus está em você e age em você? Fé é a base, é o fundamento, é a certeza do quê? Certeza daquilo que a gente já recebeu, já pecou. É certeza de quê? Daquilo que se
espera, se ainda não recebeu, você espera, mas ao mesmo tempo teu coração está o quê? Certo, convicto, eu tenho certeza, está na palavra, eu tenho certeza. Querido, deixa eu te fazer uma pergunta, você já foi para o céu? Não. Mas a certeza é tão grande no teu coração e no meu coração, que espiritualmente eu já fui para o céu e não só fui, como estou no céu. Como é? A Bíblia diz que eu estou assentado com Cristo Jesus nas regiões celestiais. Eu não sei você, mas eu já estou assentado com Cristo nos céus. Ah, bispo, o senhor é doido. Sou muito doido, porque a palavra me deixa doidão desse jeito. Ah, bispo, o senhor está esquizofrênico. Tô, pode dar o que for. A Bíblia diz que até a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria do homem. Então não tem para onde. Fé é certeza daquilo que se espera. Ah, mas eu não recebi. Mas eu tenho certeza, eu tenho convicção. Eu já recebi. E olha o que a palavra de Deus diz. E a convicção do quê? Convicção do quê? Lê aí. Dos fatos que não se veem. Ah, eu não estou vendo. Pela fé você já está vendo. Ah, mas eu não estou tocando. Pela fé você já está tocando. Você sabe, eu conversando uma vez com uma pessoa, e essa pessoa disse, eu não tenho nada. Eu digo, você tem. O que, que eu tenho? Eu digo, você tem a promessa. A promessa é a coisa mais concreta que Deus nos deu. Sabe por quê? Porque é através da palavra de Deus que a fé é gerada. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Se Deus disse, está dito e acabou-se. Eu gosto de uma história que eu li. Diz que um dia, um condenado estava prestes a ser fuzilado. E ele estava lá. Pelotão de fuzilamento, preparado. Preparado. E aí, quando o pelotão estava preparado para fuzilar, o presidente daquela nação chega lá e diz, espera um pouco. Eu vou participar do fuzilamento. Eu vou ser misericordioso. Eu vou dar ao preso um último pedido. E o preso disse, eu só queria tomar um gole de água. Aí, traga água para ele. Porque enquanto ele não tomar esse copo d'água, ele não vai ser fuzilado. Imediatamente trouxeram um copo, entregaram a ele. Ele disse, posso beber? O presidente disse, eu já dei a minha palavra, enquanto você não tomar esse copo d'água, você não vai ser fuzilado. Ele olhou para o presidente e disse, sua palavra vale? Rapaz, você está brincando comigo? A minha palavra vale? Então tá. O presidente olhou, ele olhou e disse, se a sua palavra vale, eu não vou ser fuzilado mais. Ele olhou e disse, eu não tenho o que fazer. Libere o preso, porque a minha palavra é a palavra de um homem. Imagine se a palavra de um homem tem poder, imagine a palavra de Deus. A palavra de Deus é poderosa. É por isso que quando eu creio nessa palavra, eu começo a viver a atmosfera dos céus. Meu irmão, olha para a pessoa que está do teu lado, pergunta a ela, no que você está crendo? Porque deixa eu dizer, os sinais vão acompanhar aquilo que você crê. Se você crê na palavra, que crê que a palavra pode trazer existência, tudo que está nela para a tua vida, você sabe o que acontece? Aquilo que você crê na palavra começa a se cumprir. É por isso que eu aprendi com um homem de Deus e eu continuo declarando isso. Eu sou o que a palavra de Deus diz que eu sou. Eu vou viver o que a palavra de Deus diz que eu vou viver. Eu tenho o que a palavra de Deus diz que eu tenho. Às vezes a gente confia em tudo, e tudo que você confia, acaba te seguindo. Quando você crê no pior, o pior te segue. Mas quando você crê na palavra, a palavra te segue, ela te acompanha, e os sinais que estão na palavra começam a se tornar uma realidade na tua vida. Fé você não vê.
Mas ao mesmo tempo você sente, você toca. E mesmo quando você não toca, você crê. Deixa eu te falar, fazer uma pergunta. Pronto. Me veio uma coisa na cabeça agora. Quantos aqui já viram a energia? Viram? Alguém já viu? Você não tem como ver. Mas você sabe que ela existe. Por que você sabe que ela existe? Porque quando ela é acionada, ela traz luz. Ela bota as coisas para funcionar. Filho, fé não é diferente. Você não vê, mas quando ela é acionada, ela começa a trazer luz para a tua vida. Ela começa a botar as coisas para funcionar. Você sabe por que o Espírito Santo de Deus te trouxe nessa semana do crescimento? Para gerar fé no teu coração, para trazer luz para a tua vida e para colocar a tua vida para funcionar. E o que são os sinais? Os sinais é aquilo que te faz conhecido, é a manifestação da fé no teu espírito. Pelo que ser conhecido? Ser conhecido pelo seu lamento ou você é conhecido pela presença de Deus na tua vida? Sabe, tem gente que a gente gosta de andar junto, não é verdade? Eu mesmo gosto de andar com o bispo patriarca. Porque o bispo patriarca é um pouco doido, meio doido ou todo doido. Às vezes eu chego para ele, mas pai, não dá. Ele diz, que conversa é essa, rapaz? Sai de perto de mim com essa palavra, está amarrado, está quebrado, em nome de Jesus. Como não dá? Aí ele começa a contar as histórias. Sabe por quê? Porque quando você ouve um testemunho, aquele testemunho começa a gerar fé no teu espírito, né? Ele começa a contar a história. Ele diz, olha, quando eu cheguei nessa igreja, era uma casinha desse tamanho. Eram 100 pessoas, agora a gente tem milhares. A gente construiu tudo isso sem dinheiro. Deus mandou, tinha dia que não tinha nada. Eu botava o joelho no chão e dizia, Senhor, vai acontecer. E aí Deus se movia. E mandava. Então, queridos, como é bom você andar com alguém de fé. Sabe por quê? Porque alguém de fé manifesta os sinais de Cristo na vida dele. Você começa a olhar para ele, você começa a ver, meu Deus, tem algo diferente nele. Ei, você sabe o que o Senhor Jesus quer levantar? Uma igreja assim. Não é uma igreja que o bispo vai ser de fé, o pastor vai ser de fé, o diácono vai ser de fé, o obreiro, não. Uma igreja que desde o menorzinho, da criança, a criança está chegando em casa, papai está chorando porque foi desempregado, a criança dizer, papai, peraí. O meu papai é dono do ouro, da prata e de tudo. Deixa eu orar pelo Senhor. E ela ora, no outro dia o pai arranja um trabalho. A criança chega em casa, a mãe está doente. Ela diz, peraí. Mamãe, no nome de Jesus, a Bíblia diz que eu imporei as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. E eu declaro a saúde de Deus em nome de Jesus. É uma igreja que vive nessa atmosfera, gente. Os céus precisam ser revelados na terra. A gente precisa atrair essa atmosfera. Mas como nós iremos viver uma vida de sinais, vivendo, em primeiro lugar, uma vida de fé? Não há como nós vivermos os sinais se a fé não estiver presente no nosso coração. Você sabe o que significa andar por fé? É você andar com a certeza no teu coração de que Deus está presente na tua vida. Andar por fé significa estar preparado para confiar naquilo que a palavra de Deus diz para mim e diz para você. Aleluia. Andar por fé é você estar preparado para confiar quando você não pode ver. Eu vi uma frase certa vez, essa frase diz assim, primeiro eu coloco o pé, e depois o Senhor coloca o chão. Às vezes a gente espera Deus colocar o chão primeiro, né? Em Isaías o profeta vai dizer, que primeiro nós temos que saber, crer, para depois ver. Diga para o seu irmão, primeiro, saber. Toca nele, diz, você não precisa ver primeiro, não. Você tem que primeiro saber. Quando você
souber da palavra, você tem que começar a crer na palavra. Primeiro saber, depois crer. Isso está no versículo 10 de Isaías 43. Vós sois minhas testemunhas, diz o Senhor, os servos a quem eu escolhi, para que saibais e me creiais, e entendais que eu sou eu mesmo, e que antes de mim Deus nenhum se formou, e depois de mim nenhum haverá. Ele é Deus. Eu preciso saber. Como é que eu sei? Através da palavra. Quando eu creio na palavra, a palavra começa a viver no meu coração. Marcos capítulo 9, versículo 23, há uma frase de Jesus que eu amo, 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 amo. E essa frase foi dita no tempo certo, para a pessoa certa. Um pai estava com seu filho endemoniado, e ele vai para os discípulos, e os discípulos, ao invés de atrair a atmosfera dos céus, eles deixam o céu escapar. E aí o pai vai até o encontro de Jesus. E quando chega no encontro de Jesus, ele já chega cheio da incredulidade que ele já havia recebido dos discípulos. Quem gerou aquela incredulidade no coração do pai foram os discípulos. Porque quando ele foi para os discípulos, ele tinha certeza que os discípulos iriam resolver o problema. Deixa eu dizer uma coisa, olha para mim. O povo está indo em direção à igreja, porque ela tem certeza que a igreja tem a unção dos céus para liberar sobre a vida deles. Você sabe por que o povo procura você? Porque ela sabe que em você está o Espírito Santo. E a gente precisa ter uma resposta. A resposta para a humanidade não está num governo corrupto. A resposta para a humanidade não está num sistema de saúde falido. A resposta da humanidade não está num sistema financeiro acabado. A resposta para a humanidade está em Jesus Cristo, através da sua igreja. E você é a igreja do Senhor. E quando aquele homem chegou para os discípulos fizeram o que deveriam. Jesus disse para eles, olha, vocês são perversos, incrédulos. Vocês precisam se preparar mais para poder viver o sobrenatural. Ei, nós precisamos nos preparar para atrair a atmosfera dos céus e começar a viver o sobrenatural aqui na terra. E olha que coisa interessante, quando ele chega para Jesus, ele diz para Jesus no versículo 22, se tu podes, cura meu filho. Muda a circunstância que eu estou vivendo. O que Jesus vai dizer para ele? Se podes. Deixa eu traduzir para você. Sabe o que Jesus está dizendo? Jesus está dizendo, olha, o que você não pode, eu vou fazer. Mas tem uma coisa que você pode e que você tem que fazer para que eu possa fazer. Ele diz, você tem que crer. Se podes, tudo é possível ao que? Tudo é possível ao que? Crer. Quando aquele homem ouviu aquilo, a fé entrou no coração dele. O que é que ele diz? Eu creio. Ajuda-me na minha pouca fé. Jesus só precisava de um pouquinho de fé. Porque quem tem a fé do tamanho de um grão de mostarda tem autoridade para dizer em nome de Jesus, montanha, lança-te ao mar, e isso vai acontecer. A Bíblia diz que naquele momento, quando ele disse, eu creio, está no versículo 24, ajuda-me na minha falta de fé, vendo Jesus que a multidão concorria, repreendeu o espírito imundo, dizendo-lhe, espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai desse jovem e nunca mais tornes a ele. E ele clamando e agitando muito, saiu, deixando-o como se estivesse morto, a ponto de muitos dizerem, morreu, mas Jesus tomou pela mão, e ergueu, e ele se levantou, aleluia, o milagre aconteceu. Olha para a pessoa linda que está do teu lado, e diz para ele, querido, você crê? Se você crê, os sinais vão te acompanhar. Olha para mim, você sabe como é que você vive uma vida de sinais? Vivendo e reconhecendo que a tua vida está alicerçada
em Jesus Cristo. Ei, olha para a pessoa que está do teu lado e diz para ela: todo aquele que tem a vida alicerçada em Jesus tem autoridade para viver uma vida de sinais. Aleluia. Você já notou que no mundo existem milhares de religiões? É ou não é? Cada um com o seu Deus fajuto. Cada um com o seu ídolo. Que muitas vezes você que tem que carregar e não ele você. Você que tem que ter cuidado para ele não cair, quebrar, e não ele você. O Salmo 115, a palavra de Deus começa a dizer: não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome seja dada a honra, a glória, louvor e adoração. E aí ele começa a falar: os deuses deles são de barro, os deuses deles são de ouro, de pedra, tem boca, mas não falam, tem ouvidos, mas não ouvem, tem olhos, mas não vê, tem mãos, mas não tocam, tem pés, mas não andam. Tornem-se semelhantes a eles, aqueles que o fazem e o adoram. Mas o nosso Deus, ele está nos céus e ele faz aquilo, tudo que lhe apraz. O nosso Deus é o Deus Todo-Poderoso. É por isso que não é fé na fé, não é fé no homem, não é fé no bispo, não é fé na igreja, é fé em Jesus Cristo. Quando a minha base, a base da minha vida é Jesus, os sinais, eles me acompanham. Aleluia. Quem é o fundamento da nossa fé é Jesus, aleluia. Em Atos capítulo 3, a gente vê um momento tremendo. Atos capítulo 3, a palavra de Deus conta a história de Pedro e João. Eles estavam indo em direção ao templo para a oração da hora nona, era a hora nona. Momento de oração de judeu, e ele estava indo lá orar. E quando eles estavam entrando na porta do templo, estavam aleijado, um coxo. E a Bíblia diz que ele nem olhou direito para o rosto de Pedro e João, mas ele pediu: olha, me dá uma esmola, qualquer coisa serve. A Bíblia diz que Pedro se encheu de autoridade. E olha onde que estava baseada a autoridade de Pedro. Ele olhou para aquele homem que estava sentado na porta do templo e ele disse: eu não tenho prata, eu não tenho ouro, mas o que eu tenho eu te dou. O que ele tinha valia mais do que a prata, o que ele tinha valia mais do que o ouro. A prata e o ouro não iriam mudar a situação daquele homem. A prata e o ouro poderiam até diminuía todo aquele homem, mas só aquilo que Pedro e João tinham podia mudar a história eterna daquele homem. Eu não tenho prata, eu não tenho ouro, mas o que eu tenho te dou. Olha para mim, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, levanta-te e anda. E diz a palavra que naquele momento, aquele homem olhou para Pedro, ele estendeu a mão, puxou, ele se levantou e ele começou a andar e a glorificar o nome do Senhor, saltando e louvando a Deus. E todo o povo viu e começou a adorar a Yeshua, a Machia, a Jesus Cristo, o Messias, aquele na qual a nossa fé está alicerçada. Deus quer levantar uma igreja poderosa. Ei, olha para a pessoa que está do teu lado. Diz para ela: Deus quer levantar uma igreja poderosa. Uma igreja que se move no sobrenatural. João capítulo 14, olha o que, que o Espírito Santo de Deus diz, a partir do versículo 12, a Bíblia diz assim: em verdade, e em verdade vos digo,
Jesus usa a mesma palavra duas vezes. Ele diz, olha, isso é uma verdade verdadeira. Deixa eu te perguntar, Jesus mente? Jesus não mente. Jesus está dizendo a verdade. E a Bíblia diz aqui, em verdade vos digo, que aquele que crê em mim, aquele que crê aonde? Crê no Senhor Jesus. Eu não estou te pedindo para crer em mim, eu estou te pedindo para quem crê em Jesus Cristo. Aquele que crê em mim fará também as obras que eu faço. Você nota que esse é que capítulo de João? Que capítulo? Olha quantos milagres Jesus já tinha feito até o 14. No 11 ele tinha feito o quê? Olha que coisa interessante, no 11 ele tinha ressuscitado um morto. A Bíblia diz, até ressuscitar morto, você tem autoridade. Mas bispo, aí já é demais. Não, não é não. A Bíblia diz que até ressuscitar morto, você tem autoridade. Porque as obras que eu fiz, Jesus disse, você fará. Se você ler os anais da história, você vai ver que houve homens de fé que no nome de Jesus ressuscitaram mortos. E Deus não separou isso só para eles, não. Deus separou para você também. Ei, você que está aqui me ouvindo, igreja do Senhor Jesus, chegou o momento da gente começar a dizer, eu não quero viver só um texto da Bíblia, eu quero viver a Bíblia toda, de Gênesis a Apocalipse. Jesus disse, oh, as obras que eu fiz, vocês farão. Só que ele não para por aí não, gente. Olha o que o Espírito Santo de Deus diz. E outras maiores fará. Toca na pessoa linda que está do teu lado e diz para ela, meu amado, se prepara. Porque você não só fará o que Jesus fez, você fará obras maiores. Aleluia, aleluia, aleluia. Só quem crê nisso se expressa. Em nome de Jesus, aleluia! Glória a Jesus! Ei! Não tem como começar um ano dizendo que você vai frutificar dobrado se você não viver uma vida de sinais, se as pessoas não olharem para você e disserem, Jesus está na vida dele, Jesus está na vida dela, tem algo diferente, aonde ele passa, a vida de Deus se manifesta. Não tem como. Não tem como. E olha o que a palavra de Deus continua dizendo, porque eu vou para junto do Pai. E versículo 13 diz assim, e tudo... Tudo, diga comigo, tudo. Tudo é o quê? Tudo é tudo. Tudo é tudo. E tudo quanto pedirdes em meu, pedirdes em meu. Você tem usado o nome de Jesus? Abra a tua boca e diz Jesus. Que nome lindo. Você sabia que enquanto vocês declararam Jesus, demônios foram embora. Pessoas foram curadas, Deus preparou portas de salvação. Em meu nome isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Você sabia que quando um sinal se manifesta, o nome do Pai é glorificado? Deus é glorificado quando alguém conta o testemunho e diz, olha... Eu fui curado, Deus é glorificado. Eu fui liberto, Deus é glorificado. Você sabe por que nós precisamos viver uma vida de sinais? Porque todas as vezes que um sinal se manifesta, é o nome dele que está sendo exaltado. É o nome de Jesus. Então nós precisamos viver esse nome. Como nós viveremos uma vida de sinais? Vivendo uma vida de declaração da palavra. Ei, psiu, olha para mim. O que que tem saído da tua boca? A palavra de Deus? Porque não tem como você viver uma vida de sinais se não for através da palavra.
É a palavra de Deus que te respalda. Você sabe por que Abraão foi considerado pai da fé? Não é pelos teólogos. Não é pelos estudiosos. Mas Abraão foi considerado pai da fé por quem? Pelo próprio Deus. E olha o que a palavra de Deus diz em relação a Abraão. Por que ele viveu uma vida de sinais? Porque em tudo Deus o abençoou. Vamos abrir a palavra de Deus em Romanos capítulo 4. Hoje você vai ter que abrir tua Bíblia. Porque o que respalda não é a mensagem do pregador, mas é a mensagem do Senhor. É a palavra de Deus que nos respalda. Não é o que eu digo com meu achismo, mas é o que eu digo na palavra. Romanos capítulo 4, olha o que o Espírito Santo de Deus diz a partir do versículo 18. A Bíblia diz assim: Abraão, esperando contra a... Como é que alguém espera contra a esperança? Eu vou te explicar. Quantos anos Abraão tinha? 100 anos. Sara, 90. Deixa eu te perguntar, aonde que um homem de 100 anos ia ter filho com uma mulher de 90? Mas aí você diz, não, mas naquela época a turma comia catuaba com amendoim, pastor Gel conhece aí. Olha, você quer perguntar qualquer coisa disso, ele sabe, né? Mas é produtos naturais, não é isso, pastor Gel? Então, você pode até dizer isso, mas a Bíblia diz que Sara ainda tinha outro agravante. Qual era o agravante? Sara era estéril. Como é que uma mulher estéril vai ser mãe de filhos? Como? E que é outro agravante? A Bíblia diz que o corpo já estava amortecido. Eu não quero dar uma interpretação para isso, para não... Você vê que milagre é milagre, gente. Acontece em tudo. Para aqueles que estão com problema, depois os pastores estarão orando. Casados, viu? Casados. Que até isso Deus cura, viu? Tem pastor que tem sinal. Eita, não vou nem dizer nada nisso. Hein? Vamos voltar para cá. Mas olha que coisa. Então, ele tinha que crer contra a esperança, porque, sinceramente, daquele mato saía coelho. Mas a Bíblia diz que a fé é a certeza daquilo que se espera e a convicção de fatos que não se veem. E olha que coisa interessante, a Bíblia diz que contra a esperança, tem uma música que diz assim: quando tudo diz que não, tua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir. Sei que não estou só, e o que dizes sobre mim não pode se frustrar. Venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. Deus do impossível não desistiu de mim. Sua voz, eu não sei mais lá, vamos deixar. Senão, foi bom. Ótimo. Volta aqui. Então ele creu contra a esperança, mas olha a ver. E a Bíblia diz assim: Abraão, esperando contra a esperança, creu. Diga para a pessoa que está do teu lado, ele creu. Ele primeiro fez o quê? Para depois vir a ser pai de muitas nações, segundo lhe fora dito. Diga para a pessoa que está do teu lado, ele creu naquilo que a palavra de Deus havia declarado para a vida
dele. Ei, olha para mim, o que que você está crendo? Você está crendo naquilo que a palavra de Deus declara? Ou você está crendo nas circunstâncias? Você está crendo naquilo que a palavra de Deus declara? Ou você está crendo naquilo que você acha? Chegou o momento de, como igreja, nós nos levantarmos e colocarmos a palavra no lugar que ela deve estar, que é no lugar de prioridade, primazia na nossa vida. Eu sou aquilo que a palavra de Deus diz que eu sou. Eu vou viver aquilo que a palavra de Deus diz que eu vou viver. Eu tenho tudo aquilo que a palavra de Deus diz que eu tenho. Abraão viveu isso. Ele ouviu Deus dizer: assim será a tua descendência. Verso 19 diz: e sem enfraquecer na fé. Ei, sacode teu irmão e diz: você pode ter entrado aqui fraco na fé, mas hoje o Espírito Santo vai te sacudir, o Espírito Santo vai te impulsionar, o Espírito Santo vai te lançar no alvo da fé, aleluia! Se prepare! Deus está aquecendo os teus motores da fé. Sabe por quê? Porque hoje você vai viver o seu milagre. E olha o que a palavra de Deus diz: embora levasse em conta o seu próprio corpo amortecido, sendo já de 100 anos, e a idade avançada de Sara, não duvidou por incredulidade da promessa da fé. Da promessa de Deus. Eu quero que você observe isso. E a Bíblia diz assim: mas pela fé se fortaleceu, dando glória a Deus. Ele começou a falar, mas ele não falou a desgraça, ele não falou o pior, ele não falou a circunstância, ele começou a falar a palavra de Deus, ele começou a glorificar Deus, ele começou a dizer: Deus está no controle, Deus está na frente, Deus prometeu, Deus vai cumprir, Deus disse que ia fazer, Deus vai fazer. Meu irmão, não importa o tempo, não importa as circunstâncias, não importa o que os outros dizem, se Deus prometeu, Deus vai fazer. Comece a glorificar, comece a exaltar, comece a dar glórias a Ele, comece a louvar a Ele. Quanto mais você louva, mais o teu espírito se move, mais o teu espírito se move, mais você se enche da fé nele. É isso. Por quê? Olha que coisa. Verso 21. Porque ele estava plenamente convicto de que Deus era poderoso. Deus é poderoso, Deus é poderoso, Deus é poderoso, Deus é poderoso, Jesus é poderoso, Jesus é poderoso para cumprir o que prometera. Aleluia, aleluia, Ele é poderoso. Em Marcos capítulo 5, a palavra de Deus conta a história de uma mulher que sofria de um fluxo de sangue. A Bíblia diz que por 12 anos ela sofria com aquele problema. 12 anos não são 12 dias. Mas ela nunca perdeu a esperança. E a Bíblia diz que ela dizia para ela mesma. E esse é o segredo. Se eu apenas lhe tocar. Se eu tocar na orla do manto dele, eu serei curado. Sabe, teve gente que entrou aqui hoje dizendo: se eu tocar no Senhor, alguma coisa vai acontecer. E Deus está dizendo para você nessa noite: o teu milagre está aqui nesse lugar. Porque o teu milagre tem nome, o teu milagre se chama Jesus Cristo. A Bíblia diz que ela dizia para ela mesma. Ela andava e, em meio às dificuldades, ao invés dela murmurar, ao invés dela reclamar, a Bíblia diz que ela começou a dizer para ela mesma: eu vou tocar e eu vou ser curado. Versículo 28 de Marcos 5 diz: porque dizia: se eu apenas lhe tocar as vestes, ficarei curada. E o verso 29 diz: e logo se lhe estancou a hemorragia e sentiu no corpo estar curada do seu flagelo. Querido, como é que você entrou aqui hoje? Sabe, semana do crescimento,
Interessante que todo dia eu tinha uma mensagem. E eu dei o tema para todos os dias. Foi ou não foi? Menos hoje. Porque eu não tinha a palavra de hoje. Eu não tinha. E eu vim orando. Deus, o que é que eu vou falar? Eu passei o dia orando, buscando o Senhor. E Deus não falou muita coisa. É interessante que quando eu cheguei no gabinete, orando, eu chamei os pastores, não foi isso? E eu disse, olha, se eu for ministrar, o Espírito Santo de Deus está me movendo para ministrar agora, vai ser algo sobrenatural na igreja. E eu subi no altar pensando, ainda é isso? Interessante que na hora da ministração, The Power começou a ministrar e falou sobre milagres. E o Espírito Santo de Deus começou a me mostrar. A igreja precisa se mover nessa unção. Ei! A Bíblia diz que Deus deu à igreja as chaves. Olha para a tua mão. Há uma chave nas tuas mãos. E a Bíblia diz que aquilo que você abrir, ligar na terra, é ligado nos céus. Aquilo que você desligar na terra, é desligado nos céus. Nem o inferno prevalece contra a igreja. Você já parou para pensar a autoridade que você tem? Mas você tem que começar a declarar a palavra. Ei, a tua boca foi feita para ser um instrumento de bênção e não de maldição, de cura e não de enfermidade, de restauração e não de destruição. Declare a palavra. Declare a palavra. Há pouco tempo a gente teve um encontro e um garoto subiu aqui no altar e ele contou o testemunho dele, ele foi curado de câncer. E o médico disse, não, você, eu não estou com nada, o senhor pode dizer o que for, eu tenho um Deus Todo-Poderoso e esse Deus se move em meu favor. E você sabe o que aconteceu? Deus tocou e curou. Ele chegou depois testemunhando, eu não disse, meu Deus é poderoso, meu Deus é poderoso, meu Deus é poderoso. Agora deixa eu dizer uma coisa, isso não é só para um, isso é para todos aqueles que creem. Se você crê em nome, no nome de Jesus, você vai expulsar demônios. No nome de Jesus, você vai falar em outras línguas. No nome de Jesus, se você beber alguma coisa mortífera, não te causará dano algum. Você pisará serpentes e escorpiões. No nome de Jesus, se você impor as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Mas você tem que começar a declarar essa palavra, você tem que começar a profetizar essa palavra. Você sabe como é que você vive uma vida de sinais? Vivendo uma vida de busca ao Senhor, de temor ao Senhor em primeiro lugar. Olha para a pessoa que está do teu lado e diz para ela, os sinais são maravilhosos, mas primeiro, o Senhor. Por que que eu estou dizendo isso? Porque quando a gente fala de sinais, a gente fica muito doido, eufórico. Mas você sabe que é maior do que os sinais? É aquele que faz os sinais, o Senhor. A Bíblia diz assim, buscai, pois, em primeiro lugar. Você sabe o que que é o reino? O reino não é um estado físico, o reino é uma pessoa. É por isso que quando Deus se apresenta a Moisés, no meio da sarça, como é que ele se apresenta? Ele é quem? Ele é o eu sou. Eu sou o que sou. O que que Deus estava dizendo? Deus estava dizendo, eu sou tudo que você precisa. Você precisa da cura? Eu sou a tua cura, eu sou o Jeová Rafa. Você precisa prosperar? Eu sou Jeová Jirei. Você precisa de alguém para andar com você, porque você está desnorteado? Eu sou Jeová Rafa, teu pastor.
Você precisa de justiça? Eu sou o Jeová de Sidkenu. O que que você precisa? Eu sou. Ele se apresenta como eu sou. Por quê? Porque quando você tem o eu sou, você tem tudo. Às vezes a gente lota os templos atrás de sinais e a gente sai vazio porque não recebe nada. Mas quando você lota atrás de Yeshua, eu quero o meu Senhor, eu quero o meu Salvador, eu quero o meu Cristo, eu quero o meu Papai. Aí você recebe Ele. Aí quando você o recebe, Ele em você, Ele é tudo que você precisa. Ele é a tua cura, Ele é a tua salvação, Ele é a tua restauração, Ele é a tua prosperidade, Ele é a tua família, Ele se torna tudo que você precisa. É tudo que você precisa. Olha para mim, querido. Às vezes a gente está na mesma natureza de uma criança egocêntrica. Quando o pai chega, ele não está preocupado em dar um abraço no pai, sentir o cheiro do pai, ir para o colo do pai, mas ele está preocupado com o presente que o pai traz. Não sabe que a fonte do presente é o Pai. Se você ganha o coração do Pai, você ganha tudo. Um presente é muito pouco. Ei, sinais são detalhes. Sinais vão ser algo tão simples e natural que a gente não vai se impressionar com sinal. Você sabe o que a gente vai se impressionar? É quando Ele descer para falar com a gente e dizer: olha, eu estou aqui no vosso meio, eu estou com vocês, eu estou caminhando com vocês, eu estou andando com vocês. Isso vai nos deixar apaixonados pela presença dEle. Você sabe qual é o segredo de tudo isso? Olha o que a palavra de Deus diz em Atos capítulo 2. Atos capítulo 2, versículo 42. A Bíblia diz: e perseveravam na doutrina dos apóstolos, na comunhão, no partir do pão, nas orações, e cada alma havia temor. Diga comigo: em cada alma havia temor, temor, temor pelo Senhor. É a presença. Eu quero capturar a presença dEle, porque Ele andando comigo, os milagres vão me acompanhar. Ele vivendo comigo, a minha vida não vai ser normal. Ele andando comigo, a minha família vai viver o céu aqui na terra. Ele vivendo comigo, eu terei todos os recursos que eu preciso. Ah, que aleluia, que glória, que maravilha, é a presença do Eterno comigo. Ele é o maior milagre. É por isso que eu disse a você: aonde Jesus está, o ambiente é transformado. Aonde Jesus está, alguma coisa sobrenatural vai acontecer. E quando você anda com Jesus o tempo todo, você vai ficar tão acostumado que todo dia, todo dia, todo dia é um sinal novo, é um milagre novo, e você não se impressiona com sinal e com milagre, mas você não vai deixar de estar impressionado com Ele. É o meu mestre, é o meu mestre, é o amado da minha alma, Ele está aqui comigo, é a Ele que eu sirvo, é a Ele que eu sirvo, a glória é dEle. Foi Ele, não foi eu, foi Ele. Quem curou foi Ele, quem batizou foi Ele, quem libertou foi Ele, quem fez foi Ele. Aí você vai ver, nós temos que ser loucos por esse Jesus, apaixonados por Ele. Em cada alma havia temor, e muitos prodígios e sinais eram feitos pelas mãos, por intermédio dos apóstolos. Aleluia. Essa noite Deus te trouxe para você viver o seu milagre. Como? Vivendo uma vida de fé. Olha para a pessoa que está do teu lado e pergunta a ela: você crê? Vivendo uma vida de fé. Segundo, vivendo uma vida de reconhecimento de que a base da sua fé é Jesus. Não é fé na fé, é fé em Jesus Cristo.
Terceiro, vivendo uma vida de declaração na palavra. Declare a palavra o tempo todo. Profetiza essa palavra. Ministra essa palavra. Declare essa palavra sobre a tua vida, sobre as áreas de problema na tua vida. E por último, vivendo uma vida de buscar temor a Ele. Eu queria que você fechasse os seus olhos e comece a invocar o nome de Jesus. Atraia os céus. Atraia os céus. Os pastores, os obreiros aqui à frente. Há uma unção sendo liberada aqui nesse lugar. Eu queria que você esquecesse quem está do teu lado direito, esquerdo. O Espírito Santo já está se movendo, curando, restaurando, batizando no Espírito. Há pessoas que estão sendo batizadas no Espírito Santo agora. Você pode ser só um espectador, ou você pode viver tudo isso. E para você viver, você precisa crer. Essa noite é uma noite de sinais. Sinais, sinais, sinais. E esses sinais são de acompanhar aqueles que creem. Aqueles que creem. Jesus é o teu nome. Comece a invocar o nome de Jesus. Comece a declarar: Jesus, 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 Jesus. Quando você declara esse nome tem poder. Esse nome tem poder. Abacandarabaxereandarás. Há uma unção poderosa aqui nesse lugar. Os céus descem nesse lugar. Em meio à adoração, os céus descem. Chame a presença do noivo. Chame a presença daquele que era, daquele que é, daquele que há de vir. Atrai a presença dele. Atrai a presença dele. Jesus, Jesus, Jesus. Seja bem-vindo, Espírito Santo. Seja bem-vindo, Espírito Santo. O calabaxere andaraba sore candarás. Nós vamos viver uma noite de sinais. Uma noite de sinais. Uma noite de sinais. Eu não sei como você entrou aqui, mas hoje você entrou para viver o seu milagre. Hoje você entrou aqui para viver o seu milagre. Se você crê, você vai viver o seu milagre. E nós vamos fazer algumas orações. A Bíblia diz, a palavra de Deus diz, que imporão as mãos sobre os enfermos e eles serão curados. E escute, se alguém entrou aqui enfermo, eu não sei qual a tua enfermidade, eu queria que você saísse